Quero tanto ter alguém que sinta a dor da gente, que veja em meu olhar um retrato desse meu Brasil. Porque em todo canto todo mundo pede por mais esperança. A gente tem uma fé que não cansa e continua acesa. Pense bem no que viu e no que virá.